Olá a todos, sejam mais uma vez bem-vindos aos comentários da lição da Escola Sabatina. A semana passada começamos um trimestre acerca da preparação para o tempo do fim, em que falámos sobre o grande conflito que começou por ser cósmico, depois transportou-se para a nossa Terra. E hoje nós vamos falar acerca de um dos mais importantes livros proféticos da Sagrada Escritura, que é justamente o livro de Daniel. E tal e qual como vai acontecer ao longo deste trimestre, também temos aqui o pastor Paulo Cordeiro. Olá, pastor, Olá, viva! Que nos vai ajudar a perceber alguns aspectos, alguns tópicos acerca do livro de Daniel, que nos permite entender justamente a grande importância e relevância que este livro tem no estudo do tempo do fim. Pastor, pode começar com uma oração, por favor? Senhor nosso Deus, nosso Pai, nós te agradecemos pela oportunidade que tu nos dás de podermos estudar, meditar, refletir sobre a tua santa palavra. Agradecemos-te pela revelação que tu nos fazes chegar a nós e pelo poder que a mesma contém. Obrigado porque, se não fosse esta revelação, nós andaríamos completamente cegos, sem compreender o grande conflito no qual nós estamos e sem compreender quais são os planos que tu tens para nós. Agradecemos, Senhor, e pedimos que neste estudo o Teu Espírito nos possa dirigir a mim e ao irmão Filipe Reis. Te pedimos tudo, Senhor, e pela fé te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amém. Pastor, quando tratamos de um assunto como a preparação para o tempo do fim, se não abordássemos o livro de Daniel, isto seria um corpo sem duas pernas, sem qualquer coisa do género, não Pelo é? menos sem uma perna, porque a outra perna é o Apocalipse. Que falaremos na próxima semana, justamente, não Certo. é? Portanto, estamos a falar de algo totalmente crucial para assuntos escatológicos, não é? Bom, eu sou um pouco suspeito em falar de Daniel porque, para mim, é o livro que mais me fascina. Não quer dizer que eu não tenha um fascínio pelo livro do Apocalipse também, mas se eu tivesse que escolher entre um e outro, eu preferia Daniel. Claro, isto é uma forma de falar porque é evidente que os dois são necessários, os dois se completam um ao outro, mas eu pessoalmente, claro, todos nós temos uma certa inclinação. Eu, para mim, eu sinto um fascínio absoluto pelo livro de Daniel. Antes de entrarmos em alguns detalhes de certos capítulos do livro de Daniel, eu gostaria apenas de apresentar um primeiro vislumbre, um primeiro panorama, digamos assim, de todo o livro, que poderíamos resumir num esquema quiástico. Para quem não conhece muito bem esta expressão, o que é um esquema quiástico de interpretação e leitura das Escrituras? O nome quiástico vem de um nome de uma letra do alfabeto grego que é o qui. E o qui não é exatamente, rigorosamente igual, mas é parecido com o nosso X. Imaginem um X maiúsculo, ok? Portanto, em que nós temos, portanto, esta forma. O qui, volto a dizer, é uma letra do alfabeto grego, não é exatamente, tem ali umas curvinhas nas extremidades, quer de um lado, quer do outro, mas uma estrutura quiástica é uma estrutura em que, se nós pegarmos nas duas pontinhas do X de cima e nas duas pontinhas de baixo, poderemos dizer, por exemplo, que as duas de cima é AB e depois em baixo nós temos BA. Então, B' A', por exemplo. Então, há uma conexão entre a primeira parte, ou seja, o A e o A' e o B e o B'. Ou seja, por exemplo, é uma estrutura, podemos dizer de outra forma, uma estrutura simétrica. O que é a simetria? Eu recordo-me quando eu era aluno na escola preparatória, uma vez a professora ter-nos dito para nós, numa folha branca de desenho, pormos ali várias cores e depois dobrávamos a folha exatamente ao meio, espalhávamos bem as tintas e depois abríamos e víamos Imagem uma simétrica. imagem simétrica. Pois bem, o que é a simetria? Reparem aqui. Eu tenho aqui o eixo de simetria, que é, por exemplo, aqui onde o livro se dobra. Pois bem, o que está aqui corresponde ao que está aqui, o que está aqui corresponde ao que está aqui, o que está aqui. Isto é uma estrutura quiástica. Há, portanto, uma simetria por inversão paralela, digamos Exatamente, é assim, isso não é? mesmo. Portanto, no livro de Daniel nós podemos perceber também isso, e resumindo muito rapidamente, o livro começa com o povo de Deus conquistado por uma nação estranha. Depois continua para o capítulo 2, em que Nabucodonosor sonha com quatro reinos, entraremos no detalhe mais à frente. E depois no capítulo 3 temos os amigos de Daniel que são provados, são perseguidos e finalmente são libertados. Depois, Nabucodonosor é humilhado por Deus, mas arrepende-se, que é um ponto importante que falaremos. E depois nós como que começamos a voltar para trás nestes paralelos.
Temos um outro rei, que é Belshazzar, que é humilhado, mas é destruído, o seu reino é conquistado. Da mesma forma como os amigos foram provados, perseguidos e libertados. Daniel também é provado, perseguido e libertado, justamente no capítulo 6. Nabucodonosor tinha sonhado com 4 reinos, e no 7, Daniel vai sonhar com 4 reinos. E depois, se o livro começou com o povo conquistado, vai terminar com a libertação final do povo de Deus. E aqui no meio, nós temos história real, literal, e temos tipologia simbólica daquilo que irá acontecer exatamente à frente. Ainda antes de abordarmos logo o primeiro capítulo, Daniel, eu gostaria de mencionar o seguinte aspecto. Daniel sabia, porque ele era judeu, isto é algo profundamente fundamental na cultura judaica, eles eram um povo escolhido por Deus para um propósito específico e determinado pelo próprio Deus. Isto não lhes dava a exclusividade que eles tanto reclamavam para alguns aspectos, mas eram um povo escolhido por Deus, algo que vem desde o tempo de Abraão. Certamente que Abraão foi escolhido por Deus e Deus lhe prometeu que, através dele e da sua descendência, todas as nações da Terra seriam justamente abençoadas. Claro que a maior bênção seria a vinda do Messias dentro daquela linhagem. Mas estamos a falar de um povo escolhido por Deus para um propósito específico, preparado, e este povo está num cativeiro. Parece que há aqui uma irreconciliação qualquer. Como é que alguém tão escolhido, tão destinado para um fim específico, se encontra numa situação destas? Realmente isso é, eu diria, quase aparentemente um grande absurdo. Mas se nós tomarmos em consideração aquilo que nós encontramos, por exemplo, em Deuteronómio, no capítulo 28, nós vemos que claramente aí Deus, antes de introduzir o seu povo, o povo de Israel, na terra prometida, em Canaã, referiu claramente, e nós temos essas bênçãos referidas na primeira parte do capítulo 28 de Deuteronómio, as bênçãos que aquele povo receberia numa condição. E qual era a condição? A condição da obediência. Okay? Mas logo a seguir vem uma lista de maldições que seriam a consequência da desobediência. E numa dessas maldições é que eles seriam levados em cativeiro. E foi o que aconteceu. Não foi por isso que deixaram de ser o povo de Deus. Sim. E esta é uma primeira lição para nós, que por vezes, entre o povo de Deus, podemos encontrar coisas que nos assustam e que nos deixam tão preocupados, e algumas legitimamente preocupados, mas ainda assim a bênção de Deus estava com este povo. Eu faço-te uma pergunta, Filipe. Quando o filho pródigo saiu de casa do pai por iniciativa dele, e andou lá e desbanjou o dinheiro todo, e depois finalmente viu-se na miséria, andou entre os porcos, em todo esse momento em que ele esteve fora do lar, deixou de ser filho? Claro. E quando ele regressou, foi logo recebido com... Claro, ele sentia, uma coisa é nós, aquilo que nós sentimos, outra coisa é a realidade. Ele sentiu que não merecia ser recebido pelo seu pai como filho. Ele faz apenas um apelo: pai, recebe-me como um servo, como um criado. Mas o pai, quer dizer, aquilo nem sequer lhe passou isso pela mente. Ele recebeu como ele era, filho. Agora levanta-se aqui uma questão que também nos ajuda a perceber muitas coisas que acontecem hoje em dia, porque alguns poderão pensar: bom, na verdade Israel foi o povo de Deus, era a nação escolhida para o propósito que nós conhecemos, mas desviou-se tanto e apostatou tanto, o que é uma realidade indesmentível, que não podemos negar isso. Fez coisas tão horríveis como queimar os filhos, como desenhar ídolos nas paredes do templo e fazer orações lá dentro. Então Deus não mais poderia cumprir com o seu propósito naquele povo. Mas nós vemos que existem personagens como Daniel e outros que, demonstrando-se fiéis, Deus, não podendo usar toda a nação como gostaria, ainda assim usou aqueles que dentro da nação se predispuseram a ser esses fiéis, correto? Corretíssimo. Esse é um ponto extremamente importante, Filipe, extremamente importante, porque enquanto Deus pôde ver que dentro do seu povo, neste caso do povo de Judá, já não era o povo de Israel na sua totalidade, das 12 tribos, porque tinha havido uma cisão após o reinado de Salomão, só recordar este elemento histórico, portanto, sensivelmente, segundo os historiadores, no ano 931 a.C., no 930, pois bem, quando Salomão morreu, pois bem, o reino de Israel se dividiu em dois reinos. O chamado Reino do Norte, que escolheu para capital a cidade de Samaria, e o Reino do Sul, que escolheu ou manteve a sua capital na cidade de Jerusalém. Pois bem, o Reino do Norte teve uma caminhada vertiginosa para a apostasia e foi finalmente destruído pelo Império Assírio no ano 722 a.C.
Depois de 722 a.C., só ficou um remanescente da antiga nação unificada de Israel. E esse remanescente era constituído por duas tribos e meia. A tribo de Judá, que era a principal, a tribo de Benjamim, que vai subsistir conectada à tribo de Judá por muito tempo. Aliás, Paulo não diz que é da tribo de Benjamim, ok? Portanto, ele é judeu, ele assume-se como judeu, mas é da tribo de Benjamim, porque a tribo de Benjamim ficou conectada com Judá. E depois havia, podíamos dizer, metade da tribo de Levi, porque a outra parte de Levi estava com o Reino do Norte, e, portanto, quando o Reino do Norte foi destruído, eles foram também. Portanto, duas tribos e meia. Quando se dá o exílio em Babilónia, estamos a falar já de um remanescente do antigo Israel unificado. Mas mesmo deste remanescente, que era a nação apenas de Judá com a tribo de Benjamim, pois bem, Deus não vai utilizar todo este remanescente, vai utilizar um remanescente do remanescente. E esse remanescente do remanescente é Daniel e os seus três companheiros. Ou seja, eles vão fazer em Babilónia aquilo que toda a nação deveria fazer. E aqui, para mim, está uma lição importante. Enquanto Deus tiver um remanescente dentro do seu povo, que professa o seu nome, enquanto Deus tiver esse remanescente, Deus não acaba por completo com esse povo em benefício desse remanescente. Eu dou outro exemplo bíblico. Quando Deus vem revelar a Abraão aquilo que estava para fazer, nomeadamente o seu plano de destruir as cidades de Sodoma e Gomorra, ele disse assim: porventura não hei de eu revelar isto ao meu servo? E isto entende-se por uma razão muito simples, é que em Amós 3.7 diz que Deus não fará coisa alguma sem primeiro revelar o seu segredo aos seus servos, os profetas. E em Gênesis, no capítulo 20 e no versículo 7, nós lemos o próprio Deus a referir-se a Abraão como sendo um profeta. Então, por essa razão é que em Gênesis 18, o Senhor diz: ocultarei a Abraão o que estou para fazer. Então ele vai falar com Abraão e vai dizer: olha, eu vou destruir. E Abraão fica muito indignado e diz: ó Senhor, tu vais destruir aquelas cidades se houver lá 50 justos? E o Senhor diz: não, se houver 50 justos eu não vou destruir. Então, Senhor, e se houver 45? E o Senhor diz: não, também não vou destruir. Ó Senhor, por favor, deixa-me só fazer-te mais uma pergunta. E se houver 40? Não, não irei destruir. Pois Abraão começa-se a sentir incomodado e diz: ó Senhor, não desperta a tua ira, deixa-me ainda perguntar, e se houver 30? E o Senhor diz: não, se houver 30 não. E depois ele, mais uma vez, tenta outro número e fala em 20. E o Senhor diz: não. E finalmente ele fala em 10. E o Senhor diz: não, se houver 10, eu não destruo. Que lição é que isto nos ensina? Deus não destruiria aquelas cidades que, contudo, eram cidades terrivelmente ímpias, onde abundava, por exemplo, a violência e a homossexualidade. E como é que nós sabemos? Porque quando aqueles dois anjos na forma humana vieram à casa de Ló, o que é que os homens de Sodoma quiseram fazer com eles? Abusar sexualmente deles. Portanto, a homossexualidade era algo terrivelmente prevalecente. Depois a violência, eles queriam arrombar a porta, etc. Portanto, claramente. Mas havia também prosperidade. Sodoma era uma cidade grandemente próspera. E eu creio, à luz das palavras de Jesus, de que assim como foi nos dias de Ló, encontramos essas palavras em Lucas 17. Assim como foi nos dias de Ló, assim será nos dias da vinda do Filho do Homem, nós também teremos estas três componentes na sociedade mundial do tempo do fim: a violência, a homossexualidade e a prosperidade material. Mas isto para dizer o quê? Que o Senhor diz: eu não destruirei a cidade, por mais ímpia que ela fosse, se houver 10 justos. O que é que isto nos ensina? Que Deus, por amor dos justos, não destruiria aquelas cidades. Também por amor dos fiéis remanescentes que sempre existiram ao longo da história entre o seu povo, Deus muitas vezes poupou o povo inteiro por amor daqueles remanescentes. E eu agora pergunto, Filipe, será que Deus tem uma outra forma de agir agora no tempo do fim? Será que Ele não vai preservar este povo remanescente, pelo menos que professa ser o remanescente de Deus, por amor dos verdadeiros remanescentes que existem cá dentro? Eu acredito que sim. Ainda que a maior parte desse povo não se predisponha a ser usado por Deus, Deus olhará para aqueles e usará esses mesmos, nem que tenha que fazer como no Monte Carmelo, que era um contra 850, não é? Bom, tendo esta panorâmica, esta perspectiva das circunstâncias e do contexto em que Daniel estava ali no Império Babilónico, como cativeiro, nós começamos com as primeiras histórias do livro, nos primeiros capítulos, que fazem as delícias das crianças, é verdade, mas que, acima de tudo, devem fazer as delícias do conhecimento bíblico ou profético também dos adultos. Não é? E, portanto, e o primeiro capítulo de Daniel
que não nos apresenta apenas uma história de alguém que tinha dificuldade em encontrar a comida que queria, não é apenas esse o caso, mas é muito mais para além disso nos seus princípios morais, na sua fidelidade e na sua firmeza dentro daquilo que eram esses princípios e essas crenças. Então nós temos ali quatro jovens, porventura no final da sua adolescência, longe do seu contexto, longe das suas famílias, certamente, porque não sabemos ao certo quem terá ido para lá, sabemos que estes foram, entre muitos outros que foram, em que se encontram numa casa que era totalmente estranha àquilo que eles estavam habituados, com práticas e costumes totalmente estranhos, alguns deles atrozes para aquilo que eram os seus princípios, e eles ficam como uma árvore rija no meio de uma tempestade. Isto é inspirador sob um ponto de vista daquilo que deve ser o comportamento do crente no fim dos tempos, quando há ameaças por todo o lado no contexto onde ele está inserido. Filipe, sabes, eu quando comecei a estudar o livro de Daniela, olhava para Daniela, para o livro de Daniela, lia as suas histórias e, obviamente, eu na minha mente projetava-me para o tempo em que Daniel viveu. Quando eu hoje olho, leio Daniel, estudo Daniela, eu, sem deixar de compreender aquilo que se passou no passado, eu olho sobretudo para o tempo presente e tempo futuro. Ou seja, o que se passou em Daniel, nos tempos históricos de Daniel, num tempo histórico literal, é uma imagem perfeita daquilo que acontecerá no mundo no tempo do fim. E repara, o que é que Babilónia tentou fazer com estes jovens? Aparentemente tentou aculturá-los. Eu diria, antes de lá chegar, que eu vou chegar aí também, eu diria que tentou, repara bem, nem todos os que foram levados cativos de Judá foram para o palácio de Nabucodonosor. O que é que isto denota? Que a Daniel e aos seus três companheiros, o que é que nós podemos imaginar? Que o rei fez-lhes uma grande honra. E, portanto, eles deveriam, eles, Daniel e os seus três companheiros, Ananias, Misael, Azarias, eles deveriam sentir-se muito honrados. Mas é que o rei lhes confere a honra, e aqui eu ponho umas aspas, de dizer, ok, não, eu não os vou tratar como refugiados, para usar uma palavra mais moderna. Não, eu vou tratar com toda a dignidade real. Eles vão comer à minha mesa e do meu cardápio. Bom, repara, quando alguém nos faz uma benesse, nós, normalmente nós tendemos a dizer, uau, a agradecer, a corresponder àquilo que depois a pessoa possa pedir de nós. Pois bem, isto foi uma grande tentação para aqueles jovens, porque ao serem desta forma considerados, era como se Nabucodonosor estivesse a dizer, ok, eu estou-vos a dar todos estes favores, mas com uma condição, vocês têm que colaborar comigo. E agora aqui entra o processo de aculturação. Ou seja, Nabucodonosor e Babilónia queria aculturar aqueles jovens, queria formatar a mente deles para eles encaixarem no molde babilónico, esquecerem o seu paradigma, que vinha do seu povo e, sobretudo, da sua religião, e agora encaixarem-se totalmente no seu molde. Sabes, Filipe, quando eu leio isto, eu vejo aquilo que Babilónia atualmente está a fazer. Uhum. Que é um processo exatamente igual de tentar aculturar, de tentar formatar a mente das pessoas para que todos pensem uma só voz e estejam dentro daqueles moldes de Babilónia. Não fora, tem que ser naqueles moldes. Aqui nós aprendemos uma grande lição com a fidelidade destes jovens e o versículo 8 do capítulo 1 é essencial quando diz que resolveu Daniel firmemente. Ou seja, foi uma tomada de decisão, nós daqui não abdicamos. E o que é que eles não abdicaram? Podes continuar. Pois, aí é que está. Porquê? Porque quando nós chegamos a um sítio qualquer que nos é estranho, em princípio não é problema comer o que eles comem lá ou fazer o que eles fazem lá, desde que isso não implique a violação de princípios que nós temos. Mas neste caso, claramente violado. Era isso que acontecia ali. Claro. Esse é que era o problema. E, portanto, no capítulo 1 de Daniel, quando eles são confrontados com aquela situação, que pode ser uma situação tipo, porque eles certamente seriam confrontados com situações, imagino eu, por exemplo, Babilónia poderia ter serviços e cerimónias e práticas ao sábado, por exemplo, e muitas outras coisas, não é? Sem dúvida. Mas é interessante, e já veremos daqui a pouco, a sequência do 1 até ao 3, que no capítulo 1 a questão aqui é uma questão, a questão prática é a questão da alimentação, que eles estavam a dar alimentos que, de acordo com os princípios de estilo de vida, que depois se refletem em questões morais,
eles não o poderiam, fazer. E ao não o fazer, é interessante verificar, logo no capítulo 1, há aqui um perigo de vida, porque o capataz que estava por conta deles, ah, mas o rei não vai gostar e nós vamos ter problemas, e eu vou ter problemas e vocês certamente também vão ter problemas. É interessante verificar que quando o povo de Deus se mantém firme nos seus princípios, surgem problemas. Portanto, não precisamos ficar demasiado preocupados se houver confrontação, porque isso é normal o que acontece. E esses problemas existem partindo, eu diria, de boas intenções. Repara, o cozinheiro-chefe, que tu referiste como sendo o capataz, pronto, porque para além do cozinheiro-chefe havia também lá o chefe dos eunucos, portanto, haviam dois líderes. Eles estão preocupados, aparentemente, com o bem-estar daqueles jovens. Portanto, se o rei determinou que eles deveriam comer do manjar do rei, quem eram eles para ir contra a palavra do rei? Quer dizer, o rei disse... Não. Agora, então, estes jovens estão a ser tão altamente beneficiados, estão a receber um tratamento VIP, sendo que VIP, para quem não possa saber, é Very Important Person, ou seja, pessoa muito importante. Tratamento de classe. E agora estão a recusar esse tratamento de classe? Quer dizer, então como é que vai ficar a saúde deles? Hoje continuamos a ver que muitas pessoas, quando, por exemplo, alguém faz uma opção por seguir um regime vegetariano, então e como é que vais sobreviver? Pensam que essa pessoa vai morrer, que vai ficar doente, que vai ficar mirrado. Olhem para mim, eu há 27 anos, há mais de 27 anos que sou vegetariano, ainda não estou mirrado. Portanto, ali, mas isto para dizer o quê? Nós também temos que compreender a forma de pensar dos outros. E o que eu acho interessante aqui na atitude de Daniel e dos seus três companheiros é que eles não são, não há aqui um mínimo de falta de respeito para com estes seus superiores. Portanto, eles respeitam, eles têm uma linguagem certamente simples, educada, cordial, gentil, eles fazem um pedido. E mais, Daniel vai ao ponto de aceitar que ele os ponha à prova durante 10 dias. É como se Daniel dissesse, olha, não tem problema nenhum. Se ao fim dos 10 dias tu vires que nós não estamos bem, então aí nós comemos do menu do rei. Mas ele sabia muito bem que ao fim dos 10 dias ele ia estar bem. E como é que ele sabia isso? Pela fé. E é aqui que entra também a questão da fé. Nós temos que aceitar este regime como uma questão de fé. Sabemos que é o regime ideal que Deus deu no início à humanidade. E Daniel sabia isso muito bem. Então ele opta por este regime. E como consequência desta opção sábia que ele faz, as consequências não se fizeram esperar. E, neste caso, consequências altamente positivas. Uma coisa que nós verificamos aqui e que o pastor já teve oportunidade de destacar é que, no meio disto tudo, eles foram inflexíveis no princípio. Exatamente. Ou seja, a obstinação não é uma coisa boa. Ou seja, não. Quando nós somos obstinados na nossa posição perante evidências de que não é melhor, não é uma coisa boa. Mas a intransigência e a inflexibilidade num princípio que Deus deu é algo bom. É uma norma de conduta, que nós vemos isso em Daniel 1, 2 e 3, logo. Eu diria, eu vou dar esta imagem, nós devemos ser inflexíveis como o aço. Se há metal rijo que não cede mesmo, é o aço. Nós deveríamos ser interiormente, em questão de fidelidade aos princípios, inflexíveis como o aço. Mas por fora, na nossa aproximação às pessoas, nós devemos ser de veludo. Fiquem com esta imagem. Uma imagem de algo que, dentro de si, a estrutura que está por trás é aço, não verga. Mas por fora é tudo veludo. É assim que nós devemos ser interiormente inflexíveis como o aço. Não, quer dizer, quando está em causa capitular num princípio, quer dizer, isso é inegociável, ponto final, nem sequer se discute. Aliás, em Daniel 3, quando os três companheiros de Daniel são chamados à presença do rei, eles dizem, oh rei, não vamos discutir contigo. Quer dizer, eles nem entram em discussão, porque sabiam perfeitamente que não valia a pena, não iam ganhar nada com essa discussão. Eles só marcam posição. E a posição que eles marcaram foi de definir qual é o seu princípio, no qual eles não cedem. Mas na forma como eles falaram com o rei, na forma como Daniel falou com o chefe dos eunucos, com o cozinheiro, cortesia, docilidade, e eu creio, eu digo-vos, eu leio isto, eu sinto uma inveja, uma santa inveja interior, porque eu por vezes sinto que ainda não atingi esta perfeição, que é, por um lado, ser totalmente inflexível na questão dos princípios,
Normalmente eu tendo para isso, mas muitas vezes na aparência, na forma exterior, enfim, saem às vezes as minhas garras do velho homem, não é? Mas com a ajuda de Deus, e Deus me tem ajudado muito e quero continuar a pedir que Deus me ajude, eu quero que estas qualidades exteriores da docilidade, da amabilidade, se manifestem também em mim. Portanto, esta combinação é perfeitamente possível. Ela foi possível em Daniel, ela foi possível nos teus três companheiros, ela é possível em cada um de nós. Uhum. Sermos fiéis, firmes, não ceder, mas na forma, no contacto com os outros, sermos dóceis, afáveis, misericordiosos. O capítulo 1 deixa perfeitamente claro, logo ao princípio, quais eram as bases, os fundamentos do comportamento destes jovens. Mas também deixa outra coisa muito clara. É a resposta de Deus a essa fidelidade. Porque quando eles se colocam em eles mesmos debaixo do critério e da qualificação que os babilónios lhes podiam fazer, não, vocês daqui a 10 dias vão nos avaliar, uhum, e vejam, passado 10 dias o Senhor os abençoou que eles chegaram à conclusão que eles estavam melhor do que os outros que estavam ali. Portanto, compensa ser fiel. Sem dúvida. Compensa sem dúvida obedecer e ficar fiel no princípio, ainda que a maioria olhe para nós com olhos de crítica, mas neste caso vale o princípio bíblico de provar e ver que o Senhor é bom. Eu tenho notado ao longo da minha vida e particularmente do meu ministério que às vezes há pessoas que ficam muito afetadas quando há outras pessoas que os criticam. Deixem-me dizer-vos claramente, amigos, e para aqueles que estão a acompanhar-nos, se há qualidade que nós, como povo de Deus, temos que, com a ajuda de Deus, claro, porque sem Ele nada conseguimos fazer, como o próprio Senhor Jesus disse. Se há qualidade, se há característica que nós devemos ter, é que nós devemos ser capazes de ser insensíveis às críticas que nos fazem. Ou seja, não é insensíveis no sentido, claro, que nós não vamos também dizer, olha, regozijo-me porque fui criticado. Aliás, há um texto no Sermão da Montanha, que é o texto de Mateus 5, eu lembro uma vez de estar a falar com uma irmã, ela dizia, ai pastor, eu ainda não consigo entender isso, como é que eu me posso regozijar quando me maltratam, quando usam de maldicência para comigo, como é que eu me posso regozijar? Mas reparem que não é isso que Jesus disse lá no Sermão da Montanha. Sabem que durante algum tempo eu também interpretei incorretamente esse texto. O texto diz assim: bem-aventurados, Mateus 5, a partir do versículo 10 até ao versículo 12, bem-aventurados os perseguidos por causa da justiça. Porquê? Porque deles é o reino dos céus. E agora, nos versículos 11 e 12, diz assim: bem-aventurados sois quando, por minha causa, vos injuriarem. O que é uma injúria? É alguém dizer mal de nós, mas dizer de uma forma que fere bastante. Fere, é como se fosse ali um canivete, uma coisa pontiaguda que entra por ali adentro. Isso é injúria, é terrível. Mas Jesus disse: bem-aventurados sois quando por minha causa vos injuriarem e vos perseguirem mentindo e disserem todo o mal contra vós. Como é que nós podemos regozijar-nos por isto? Ele diz: regozijai-vos e exultai. Mas atenção, nós não devemos regozijar e exultar porque mentem e usam de injúria contra nós. Não é isso que Jesus disse. Jesus disse: regozijai-vos e exultai porque? Porque quê? Porque é grande o vosso galardão nos céus. Eu regozijo-me não da crítica, não da maldicência, não da injúria, não da mentira. Eu regozijo-me por ter a certeza que sou um candidato ao reino dos céus. Essa é que é a base do meu regozijo. Se nós nos regozijássemos por ser maltratados, então seríamos, como se diz na linguagem psicológica, seríamos sádicos, seríamos masoquistas. Uhum. Não é sádico, é masoquista. Seríamos masoquista, que é. Masoquista é aquele que, por definição, é aquele que tem prazer em sofrer. Não. Nós, como cristãos, não temos prazer em sofrer. Este regozijo de que Jesus falou é o regozijo que nós sentimos interiormente por termos a certeza que um dia estaremos no reino dos céus. E certamente que essa foi a experiência, até por antecipação, destes jovens que estavam ali na Mas Babilónia. Mas era onde eu queria chegar, exatamente. Que não ficaram nada preocupados com o que estava a acontecer, sabiam qual era o princípio, qual era a norma de conduta, e era aquela norma de conduta que haveria de premiar e fundamentar todo o seu comportamento. E eu acredito que, naturalmente, eles ficaram conhecidos por isto, como é evidente. Uhum. Conhecidos e reconhecidos. E então fazemos aqui um salto para o fenomenal capítulo 2, uhum, que provavelmente é dos mais fascinantes de toda, certo, a Sagrada Escritura, em que temos novamente os quatro, mas principalmente um, que era Daniel, e mais uma vez eles ficam com um grave problema, porque o rei
para resumir, para não estar a ler o capítulo todo, o rei tem ali um sonho e havia um problema porque era preciso dar uma interpretação. Como ninguém conseguia fazer isso mesmo, o rei decide punir aqueles que supostamente deveriam dar essa mesma interpretação. E ao contrário do que nós pensamos, porque às vezes na correria da leitura a nossa primeira conclusão é: mas Daniel sabia a interpretação e foi dar ao rei. Normalmente é isto que dizemos. Mas isso não é verdade. O próprio Daniel reconheceu que ele não sabia a interpretação e que ele não conseguia. E, portanto, eu acho que isto é um princípio muito bom de humildade, de reconhecimento da nossa fraqueza, da nossa incapacidade diante de assuntos que nos transcendem e que são muito maiores do que nós, como saber o que é que Deus quis dizer na cabeça, no sonho e no sono de um homem. E o que é que Daniel vai fazer? Daniel vai convocar uma reunião de oração. Uhum. É o que ele vai fazer. Uhum. Daniel chama os seus amigos e vai convocar uma reunião de oração para quê? Para que Deus venha e para que Deus lhe responda. Isto é certamente um princípio muito bom de fidelidade que já vimos antes e agora consciência da fraqueza, mas ao mesmo tempo de dependência de Deus para resolver as coisas que nós não conseguimos. Sem dúvida, sem dúvida. Ó Filipe, se me permites, eu vou dar assim uma visão à luz do grande conflito de Daniel 1 e 2. Quando Daniel e os seus companheiros chegam à corte de Babilónia e são confrontados com aquela situação de... reparem, a tentação era, já que o rei foi tão misericordioso para convosco, vos dá tanta honra, vocês agora têm que fazer aquilo que ele pede. Mas eles sentiram que não era algo que era inegociável. Portanto, não iriam negociar nos princípios divinos. Ok? Quando eles tomaram firmemente aquela decisão, eu faço agora uma pergunta. Como é que tu achas que Satanás se sentiu? Ele deve ter tremido da cabeça aos pés. Ele deve ter sentido, uau, eu vou ter problemas com estes três, com estes quatro. Eles vão fazer estragos no reino de Babilónia. Então, quando em Daniel 2, nós temos que Deus dá a conhecer àquele rei um sonho, porque dá-nos a entender na explicação que Daniel depois vai dar do sonho ao rei, que o rei foi para a cama e ele estava a pensar na sua mente o que é que seria o futuro. Ele estava a cogitar nos seus pensamentos como é que seria o futuro. E isto é a prova que Deus lê os nossos pensamentos. Ele leu o que Nabucodonosor estava a pensar. E como Deus leu o que ria na mente de Nabucodonosor, disse assim, ah é, tu queres saber o que é o futuro? Então eu vou-te dar a resposta. Uhum. E então dá o sonho, porque naquele sonho vem encapsulado a história do futuro por muitos séculos, certo? Até aos dias de hoje, não é? Exatamente. Agora, porquê que o Senhor propositadamente fez com que ele se esqueceu do sonho? Porque eu acredito que ele esqueceu, porque o Senhor assim, interviu para que ele se esquecesse. Porque se ele não se tivesse esquecido, o que é que iria acontecer? Ele ia revelar o seu sonho àqueles funcionários públicos que tinha lá na corte. Chamados caldeus. Caldeus, é? que eram mágicos e etc. E eles iriam inventar uma interpretação. E, portanto, o propósito de Deus cairia totalmente por terra. Então, o que é que ele vai dizer? Ele vai exigir que eles lhe deem a revelação do próprio sonho e depois a sua interpretação. Diz, rei, diz-nos o que é que tu sonhaste e nós daremos a interpretação. E aqui nós podemos achar estranha a reação de Nabucodonosor em obrigar e dizer, eu já disse, se vocês não me derem a conhecer o sonho, as vossas casas serão destruídas, etc. Sabem porquê que isto não é um exagero da parte de Nabucodonosor? Porque aqueles indivíduos clamavam ter dons que o comum dos mortais não tem. Eles clamavam estar em contacto com os deuses. Então, se estão em contacto com os deuses e não há segredo para os deuses, e se os deuses revelam tudo a vós, pelo menos era o que eles diziam, então vocês devem saber tudo. Pois bem, o que é que isto... Ou seja, o que é que Deus fez aqui? Com este esquecimento do sonho, Deus provou perante aquele monarca que, afinal, aqueles seus conselheiros políticos espirituais valiam zero. Ou seja, no capítulo 1 nós temos uma prova sobre o povo de Deus e é superada. No capítulo 2 temos uma prova sobre os ímpios que não é superada. Que não é superada. E agora? Satanás, ao ver que a sua religião, porque a verdadeira religião de todos aqueles indivíduos era a religião satânica, ao ver que a sua religião foi, digamos, posta a nu e que o rei agora se tomou consciência que não valia de nada, Satanás diz assim, ok, epá, eu perdi... Mas ele agora tenta ter um ganho. E qual é o ganho? Já que aqueles quatro me vão dar problemas, eu vou aproveitar, já agora que ele descobriu que a religião de Babilônia não vale nada, mas os outros quatro hão de ser mortos.
Ou seja, Satanás quer que aqueles quatro sejam mortos, e por isso é que o rei faz o decreto, para que não apenas sejam mortos os sábios que tinham estado na presença dele, mas ele vai também colocar à morte aqueles quatro, Daniel e os seus companheiros, que não tinham estado na presença dele. Quer dizer, isto é irracional. Mas quem é que está por detrás da mente de Nabucodonosor? Satanás queria ver aqueles quatro mortos. Aliás, eu atrevo-me a dizer, sem ter dúvidas nenhumas, era o maior objetivo de Satanás não era destruir aqueles que eram os seus servos, era destruir os quatro. Só que, digamos, para parecer que a coisa era equitativa, iam todos no saco. Mas ele queria destruir aqueles quatro, porque ele sabia que aqueles quatro iam fazer estragos. E fizeram. Uhum. Fizeram para ele, na perspectiva de Lúcifer. Eu acho que aqui podemos introduzir algo. Diante desse problema, que era os caldeus e os quatro hebreus estavam ameaçados de morte, basicamente Sim. era isso, nós não vemos os caldeus a recorrer aos deuses deles. Não vemos isso na história. Mas vemos que Daniel e os seus amigos pediram algum tempo. E eles pediram tempo apenas e só para orarem sobre o assunto, uhum. para Deus lhes dar uma resposta. Exato. E porquê? Porque eles sabiam, eles conheciam os Salmos, certamente, e eu tenho aqui dois versículos dos Salmos referente a Deus, que torna o Deus dos hebreus diferente do Deus dos caldeus, que diz assim, Salmos 147:5, grande é o nosso Senhor e de grande poder, e o seu entendimento é infinito. Uhum. E depois, 139:4 diz, não havendo ainda palavra alguma na minha língua, eis que logo ao Senhor tudo conheces. Uhum. Ou seja, eles sabiam isso, os quatro hebreus. E isto foi o que fez a diferença para a atitude deles, para comparado com a atitude dos caldeus. Porque os caldeus ficaram desesperados, ficaram a pensar, ou fugimos, ou então somos destruídos. Uhum. Mas Daniel não teve desespero nenhum. Não teve aflição nenhuma. Não, isto estamos ameaçados de morte. Já tivemos problemas atrás por causa da comida. Agora temos outro diferente. Vamos fazer a mesma coisa, vamos fazer o que Deus manda. Então recorreram ao Senhor e imediatamente Deus vem para se manifestar através deles. E manifestou de uma forma extraordinária, porque o mesmo sonho que Deus tinha dado a Nabucodonosor agora o dá a Daniel. E não apenas lhe dá a conhecer o sonho que tinha dado ao rei, dá-lhe a conhecer a interpretação. Agora, o que é interessante, isto é aqui assunto da lição de segunda-feira, é a humildade de Daniel. Quando ele se apresenta pessoalmente diante do rei, ele não chama a atenção para si mesmo. Algo que na semana passada nós vimos que é o problema de Satanás e o problema de todos aqueles que seguem Satanás. Gostam de chamar a atenção para eles próprios. Daniel diz, olha, rei, mas Daniel até vai fazer uma coisa. Ele vai tentar desculpar os outros sábios de Babilónia. Nós podemos ler Daniel 2, 27 e 28. Respondeu Daniel na presença do rei dizendo, o segredo que o rei requer, nem sábios, nem astrólogos, Isso. nem magos, nem adivinhos, está a desculpar os outros, o podem declarar ao rei, mas há um Deus no céu, o qual revela os mistérios. Ou seja, ele estava a ser uma testemunha. Ainda antes de dizer ao rei aquilo que o rei queria saber, ele faz uma pregação evangelística diante do rei a dizer quem era o verdadeiro Deus. Ele, pois, fez saber ao rei Nabucodonosor o que há de acontecer nos últimos dias. Exatamente. Ou seja, a introdução que Daniel faz leva Nabucodonosor a pensar aquilo que o pastor disse há pouco. Ah, então eu estou com uma dúvida e não são os deuses da Babilónia que vão responder. É o Deus dos hebreus que me vai responder a esta dúvida. Bom, nós claramente nos apercebemos que estes jovens, apesar da sua idade jovem, já agora, o termo que é usado no hebreu é o termo Yeled, que é o mesmo termo que é usado para José quando José foi vendido pelos seus irmãos para o Egito. E sabemos que José tinha 17 anos. O que é que isto nos dá como indicação? Que estes jovens, se não tinham 17 anos, andavam ali à volta dos 17 anos. Ou seja, eram jovens no fim da sua adolescência, início da sua juventude. Mas, apesar de serem jovens, havia já convicções muito fortes na mente deles. Eles sabiam, eles conheciam, por relacionamento pessoal, o Deus a quem serviam. Isto é uma outra lição valiosíssima para nós. Os jovens podem ter já convicções firmes, fortes. É uma coisa que às vezes me indigna um pouco, mesmo dentro da nossa igreja, é que achamos que quando nós fazemos reuniões para jovens, temos que usar linguagem muito simples, quase linguagem de crianças. Eu acho que isso é estar a desprestigiar indiretamente os jovens, como que admitindo que eles não têm capacidade intelectual para captar. Eles têm, eu até diria mais, têm mais do que alguns adultos e sobretudo pessoas já idosas que já a coisa já não está a funcionar, a carburar muito bem. Portanto, estes jovens eram jovens no final da adolescência
não só eles percebiam perfeitamente, como eles tinham um relacionamento tão firme com Deus que eles não tinham dúvida nenhuma a quem recorrer. Nenhuma. Esse é um princípio exposto ao longo de toda a Bíblia, porque Samuel era uma criança, Jeremias tinha 13 anos. Josias, que idade tinha quando começou a ser rei? 8 anos. A própria Igreja Adventista foi fundada por um casal recém-casado, de jovens ali e muitos outros. Ellen White, que idade tinha quando recebeu a primeira visão? 17 anos. 17 anos. A maior parte dos eram todos jovens. Portanto, jovem não é um obstáculo, é uma qualificação para estar pronto para essa mesma Eclesiastes 12, lembra do teu Criador quando? Nos dias da tua mocidade, com certeza. E, portanto, ali estava a materialização de todas essas promessas que Deus faz aos jovens. E, na verdade, o próprio Nabucodonosor, quando ouve a explicação que lhe é dada, ele fica assombrado. Bom, isto, entrar dentro da minha cabeça, saber o que eu sonhei durante a noite, eu não contei nada a ninguém, isto tem que ser um Deus, que eu não estou habituado a isto. Nem podia contar, porque ele nem se lembrava. Com certeza. Mas eu acho que ele ficou admirado logo quando ouviu o relato objetivo do sonho. Porque reconheceu que era aquele o sonho. Exatamente. Ainda antes de Daniel começar a interpretar o sonho, ainda antes, aliás, eu até acho que Nabucodonosor fica totalmente receptivo à interpretação que Daniel lhe vai dar, precisamente porque reconhece que Daniel foi capaz de fazer aquilo que ele tinha exigido dos sábios dele e que não tinham conseguido. Dizem-me qual é o sonho que eu tive. E quando tiveres dito o sonho que eu tive, então eu e saberei que vós estareis habilitados a dar a interpretação. Nenhum deles foi capaz. Daniel foi. Então, quando Daniel acaba de dizer o sonho que tu tiveste, foi, e ele ali faz uma descrição objetiva. Sonhaste isto. Quando ele chega ao fim da descrição, Nabucodonosor deve estar com o queixo pendurado, como que... Uau, mas foi isso mesmo que eu sonhei? Então, se Daniel acertou em cheio no sonho que eu tive, então ele está mais do que habilitado a dar o quê? A dar a interpretação. E hoje o povo de Deus pode fazer algo semelhante, que é o quê? Nabucodonosor estava a pedir uma aparente impossibilidade à razão humana. E hoje, à razão humana, a previsão do futuro é uma impossibilidade. Total. Mas nós hoje temos esta capacidade que Daniel teve, que é recorrer a um Deus, isso, que conhece o passado, conhece o presente, conhece o futuro, uhum, e podemos ver que a profecia que é enunciada no capítulo 2 de Daniel, através do sonho de Nabucodonosor, percorre um espaço de tempo que vai 25, 26 séculos à frente do tempo de Daniel de Nabucodonosor. E este é um bom argumento para nós validarmos e comprovarmos a veracidade e a fidelidade do Deus da Bíblia, quando com 26 séculos de antecedência, o Deus da Bíblia, não Daniel, não confundir, Daniel foi o canal, o veículo. Foi o veículo, foi a ferramenta, claro. Quando o Deus da Bíblia consegue enunciar rigorosamente os impérios que dominariam o mundo, politicamente, militarmente, etc., durante os 25, 26 séculos que se seguiram a ter dado este sonho. Esta é, estará de acordo, este é um bom argumento que nós podemos usar para algum cético, para algum descrente, para mostrar que a Bíblia e o Deus da Bíblia não é um livro e não é um autor igual a qualquer outro que nós temos. Olha, Filipe, eu uma vez ouvi um pastor, já há muitos anos atrás, dizer que a melhor ferramenta em termos de conhecimento bíblico para conseguir influenciar a mente de uma pessoa cética são as profecias. Porque quando nós conseguimos explicar que acontecimentos históricos, que para nós hoje são históricos, foram relatados antes de acontecer, quer dizer, isto é qualquer coisa, como dizem os ingleses, mind-boggling. Ou seja, alguém que seja honesto intelectualmente não consegue dar uma explicação lógica e racional a isto. Como é que um ser humano que vive no 6º século antes de Cristo consegue prever acontecimentos que se estendem por 2.500, 2.600 anos? Quer dizer, isto é, logicamente, isto é um mistério total. Ora, para o crente, este mistério se explica facilmente. Não é Daniel. Não é Daniel. Daniel foi apenas, como disseste muito bem, o receptáculo. Portanto, qual é a grande inteligência que está por trás? É a inteligência de um Deus. E quando nós apresentamos estes factos, pois bem, eu acredito que há ateus, que há agnósticos, que mantêm uma qualidade muito importante, que é a honestidade intelectual. E eu acredito, todo o ateu, todo o agnóstico, porque há uma ligeira diferença entre o ateu é aquele que é militante, aquele que nega militantemente a existência de Deus. O agnóstico tem dúvidas. Pode existir, mas eu não acredito. É, exatamente. Até pode existir, ou seja, não nega, como faz o ateu, a existência de Deus. Mas
tem dúvidas, pronto. Mas se ele for honesto intelectualmente, perante estes factos, não há como negar. Qualquer historiador comprovará que foi mesmo assim. Sem dúvida. Depois de Daniel 2, aparece a fascinante história de Daniel 3, que provavelmente... Está tudo interligado. Completamente. E vamos fazer um resumo à frente para ligar uma coisa à outra. Nós temos a fascinantíssima história de Daniel 3, que desta vez os personagens principais são Sadraque, Mesaque e Abednego, e Daniel está ausente desta história. É verdade, não sabemos onde é que ele estaria. Por uma razão qualquer, sabemos que está ausente. Agora, exatamente. Qual a razão? Mas também podemos inferir algo, isso é uma extrapolação, mas eu creio que é uma extrapolação correta. Se Daniel estivesse presente, agiria como os três companheiros dele agiram. O capítulo 1 prova exatamente isso mesmo. Claro. Agora, este é um capítulo profundamente tipológico, não é? Uhum. Para quem não conhece este termo, o que é tipologia bíblica, essencialmente? Bom, a tipologia é nós pegarmos em acontecimentos ou até em personagens do passado e vermos, por exemplo, que um determinado acontecimento do passado pode perfeitamente projetar-se no tempo para outro período da história, nomeadamente para o tempo do fim. Por exemplo, muito rapidamente, aquela história que nós encontramos e todas as crianças nas escolas sabatinas infantis aprendem, até os meus filhos gostam muito dessa história, a história de Davi e de Golias, 1 Samuel 17. É uma história que é real, ou seja, não pomos minimamente em causa a total, repito, historicidade daquele relato. Aquilo aconteceu, portanto, Davi era real, os seus irmãos eram reais, o campo de batalha era real, os filisteus eram reais, Golias era real, tudo isso é real. Isso não está minimamente em causa, mas podemos extrair dessa história real algo tipológico e ver, por exemplo, em Jessé um tipo de Deus o Pai. Assim como Jessé enviou o seu filho Davi ao encontro dos seus irmãos, o Pai do Céu enviou o seu filho Jesus Cristo ao encontro dos seus filhos. Porque no livro de Hebreus o apóstolo Paulo nos diz que ele não se importa de se chamar nosso irmão. E agora, ele vem ao campo de batalha. Jesus Cristo vem a campo de batalha, ao campo de batalha do grande conflito, que é a Terra. E agora, o que é que nós encontramos nesse campo de batalha? Encontramos duas forças. Essas duas forças que na semana passada nós falámos que é uma é a semente da mulher, outra é a semente da serpente. Não é que a serpente tenha descendência literal, mas... Ideológica, de princípios. Ou seja, quem são os filhos do diabo, segundo a Bíblia? Os que seguem os seus caminhos. Os seguem os seus caminhos, aqueles que na sua mente, portanto, se deixam manipular pelo seu Senhor. Da mesma forma, os filhos de Deus são aqueles que se deixam orientar pelo Senhor, não manipular. Porque Deus nunca manipula ninguém, Deus só age na mente de alguém com o consentimento da pessoa. Ao passo que Satanás é manipulador. Aliás, é a sua principal arma, é a manipulação. Deus nunca foi nem é manipulador. Deus só faz algo em mim quando eu deixo. Quando eu digo, Senhor, tu podes fazer. Então o Senhor diz, pronto, aí tenho luz verde, então posso agir. Ok? Há uma grande diferença na forma destes senhores atuarem na mente. Satanás, por isso é que Jesus até disse, ele é ladrão, ele arromba a porta e entra por ali dentro. O Senhor bate à porta. Ou seja, ele só entra quando nós abrimos. Ele respeita a nossa decisão. Satanás não, rebenta tudo, parte com tudo, é manipulador. Impõe-se pela força. E nós podemos ver isto, por exemplo, na história. Todos aqueles que têm esta tendência de se impor aos outros, de querer obrigar os outros a pensar como eles pensam, sabemos logo qual é o espírito que está por trás. Agora, o espírito está por detrás, ou que deve estar, aliás, está por trás de um filho, de uma filha de Deus, é um espírito de dar total liberdade aos outros. Ok? Bom, mas voltando ao assunto que estávamos a falar. Portanto, estava eu a dizer que nesse campo de batalha, onde Davi é levado, ele encontra agora duas forças. Os filhos de Deus por um lado e o inimigo do outro. Mas entre os filhos de Deus havia um problema, eles estavam todos com medo. E quem deveria ser o líder dentre os filhos de Deus que deveria ir à guerra com Golias? Devia ser Saúl. Mas Saúl nos é dito no capítulo, estamos a falar de acontecimentos escritos no capítulo 17, 1 Samuel. Mas no capítulo 16, anterior, nos diz que o Espírito Santo se tinha retirado de Saúl. Então, como é que ele estava em termos de força moral, anímica, espiritual? Zero. Como é que aquele homem tinha forças para lutar contra o inimigo? Não tinha. Saúl é tipo de quem? É tipo de Adão, a quem o Senhor deu a realeza, todo o domínio, toda a autoridade, mas ele, por ter pecado, perdeu. E agora é necessário que venha um segundo Adão. Quem é o segundo Adão? É Davi.
Agora Davi vem e Davi é um tipo de Cristo, vai lutar contra o gigante, vai afrontá-lo e vai derrotá-lo no seu campo de batalha. Mas é interessante, dá-lhe a pedrada, a pedra bate-lhe na testa, ele cai ao chão e quando cai ao chão a pedra até se incrustou mais na testa, mas ele ainda não está morto. Quando Jesus morre na cruz, Satanás levou uma pedrada, mas não ficou morto, continua vivo. O que é que foi necessário para que o Golias morresse? Davi foi lá cortar a cabeça do Golias. Tirou-lhe a própria espada dele e cortou-lhe a cabeça. O que é que isto significa? Que Cristo tomará o próprio mal, a própria espada de Satanás, o mal que ele produziu, é com esse mal que o irá destruir. E quando é que Satanás será destruído? No final do milénio. Uhum. Ou seja, nesta história de 1 Samuel 17, temos uma tipologia muito bem do plano da redenção. Dentro desse princípio tipológico, é curioso, eu estava a pensar que em Gênesis 3.15 diz que a semente da mulher, referindo-se ao Messias, iria ferir na cabeça o inimigo de Deus e foi essa, isso que Davi fez. Essa semente é Cristo. E foi isso que Davi fez a Golias, exatamente, curiosamente. Portanto, o que Davi fez a Golias é um tipo do que Cristo iria fazer a Satanás. Com certeza. Dentro desta tipologia toda, nós temos a história de Daniel 3. Exatamente. E a história real, literal, que aconteceu mesmo, lida à volta de adoração. É isso mesmo. E, portanto, nós temos três jovens do povo de Deus que, juntamente com toda a população, são confrontados com um decreto, com uma lei do Estado, isso. que obriga a adoração a uma figura que representa o chefe do Estado. Isso. Como eles se recusam a adorar essa mesma figura que representa o chefe do Estado, eles são ameaçados de morte, no caso concreto, lançados para o meio do fogo. É engraçado que o Estado lhes concede uma segunda oportunidade. Portanto, o Estado concede-lhes uma segunda oportunidade e, tal e qual como vimos no capítulo 1, eles mantêm-se inflexíveis e intransigentes no princípio. É o talaço. Exato. De maneira em que o Estado exerce a sua força sobre os cidadãos que lá estavam, que por acaso até eram estrangeiros, não eram daquela nação, e lança-os para dentro do castigo. E depois, dentro do castigo, aparece a libertação, aparece a solução em que aparece literalmente a pessoa de Jesus, que os liberta e acontece algo de curioso, que dentro desse fogo, a única coisa que é consumida são as cordas que os amarravam, que era a única coisa de Babilónia. Tudo o que era deles permanece como estava. Ora, esta história literal que aconteceu mesmo e que mais uma vez espantou Nabucodonosor, conforme ele tinha sido espantado já duas vezes anteriormente, é tipológica de algo que vai acontecer no fim, nomeadamente e baseado no capítulo 13 do livro de Apocalipse, em que, da mesma forma, temos um povo de Deus que tem os seus princípios e, por uma questão de adoração, é obrigado a adorar um sinal, uma marca, que no caso de Daniel 13 era uma estátua, mas no caso do fim dos tempos vai ser um falso dia de adoração, é obrigado a respeitar isso sob pena de morte. Mas um falso dia de adoração, mas a linguagem do livro do Apocalipse é uma imagem, a imagem da besta. Correto. Então, nós temos em Daniel 3 uma imagem e todos são requeridos por um decreto do Estado a adorar, lá está, há uma imposição aqui. Legal. Portanto, eu há bocadinho disse que Satanás força. Obriga. Obriga. Portanto, vemos claramente que o Espírito que está por trás deste decreto é o Espírito de Satanás. Com certeza. Portanto, não é o Espírito de Cristo. Aliás, o Espírito de Cristo, o que é que nos diz em 2 Coríntios 3,17? Há liberdade. Onde está o Espírito do Senhor, aí há o quê? Aí há liberdade. Liberdade. Portanto, por este Espírito nós podemos ver quem é que é de Deus, quem é que é de Satanás. Uhum. Então, este decreto mencionado em Daniel 3, claramente é um decreto motivado por Satanás, no Espírito de Satanás, e obriga as pessoas a adorar aquela imagem. Em Apocalipse 13, temos também um poder a querer impor uma imagem, só que agora não é uma imagem literal, é uma imagem simbólica, que todos no mundo inteiro, reparem, Babilónia na altura dominava o mundo inteiro. Por isso é que nós, por exemplo, em Daniel, no capítulo 3, no versículo 7, lemos o seguinte: portanto, quando todos os povos, ouvirem o som da trombeta, do pífaro, da harpa, da cítara, do saltério e de toda a sorte de música, se prostraram os povos, nações e homens de todas as línguas. Isto era universal. Uhum. Como é que vai ser a imposição da imagem da besta no tempo do fim? Universal, igualmente. Uhum. E o que é que nós podemos, então, retirar como lição para nós hoje? É que, da mesma forma, reparem, o contexto é... Reparem,
historicamente estamos a muitos séculos de diferença um acontecimento do outro. No entanto, o esquema é exatamente o mesmo. Os ingredientes que estão aqui neste cenário são exatamente os mesmos. É as palavras de Salomão em Eclesiastes 1, 7 a 9. Não há nada de novo debaixo do sol. Apenas mudam os personagens. Os personagens. Os princípios são os mesmos. Rigorosamente os mesmos. Por isso é que este texto, nós não o podemos ler só de um ponto, com umas lentes de história. Isto é história e é profecia. É história e profecia. Ou seja, isto que aconteceu aqui vai acontecer rigorosamente com os mesmos ingredientes. A forma pode ser um bocadinho diferente, mas os ingredientes são rigorosamente os mesmos. E sobretudo, o exemplo destes três companheiros de Daniel é um exemplo para nós. Que perante a ameaça, perante a pressão, qual deve ser a nossa atitude? Ficar de pé. Ficar de pé. Nós temos aqui nos nossos apontamentos, aproximadamente, 20 tipos e depois o antítipo que se concretiza no livro de Apocalipse. Sendo que tipo é o símbolo, antítipo é depois a materialização sobre outra forma. E na ausência de tempo para estar aqui em cada detalhe, por baixo do vídeo, na descrição, nós vamos colocar o resumo que temos, em que poderemos ver exatamente esse tipo e o respectivo antítipo, mas mencionamos apenas um ou dois a título de exemplo. Nós temos uma imagem de ouro que o rei Nabucodonosor levantou. Em Apocalipse 13, nós temos uma imagem que a besta faz e que obriga justamente essa mesma adoração. Há uma sentença para quem não cumprir. Todos os povos se prostraram e, no fim dos tempos, todas as nações adorarão a besta e por aí fora. E entre, entre essas nações, está aqui um outro tipo muito interessante. Certamente naquela multidão que se inclinou diante da estátua, estavam alguns judeus que tinham sido trazidos também cativos de Judá para a Babilónia. E porquê que eles não se distinguiram? Porque foram na onda da multidão. Ou seja, seguiram naquele movimento ecuménico, digamos assim. Foi uma reunião ecuménica. Uhum. Daniel 3 é o relato de uma reunião ecuménica. Aliás, dá aqui um outro pormenor que eu queria chamar a atenção. Se era uma reunião ecuménica e os três companheiros de Daniel sabiam perfeitamente para aquilo que iam, porquê que eles foram, apareceram lá? Isto é uma pergunta que eu já me fiz muitas vezes a mim mesmo. E eu penso que a resposta correta a esta pergunta é esta. Embora os três companheiros de Daniel, Ananias, Misael e Azarias, soubessem perfeitamente bem para aquilo que iam, eles podiam dizer assim, então, mas nós vamos para lá, para aquele local, para adorar a imagem, nós não vamos adorar. Então, se não vamos adorar, para que é que lá vamos? O que é que os nossos irmãos vão dizer se nos virem lá? Exatamente. Então, repare, o que é que eles fizeram? Eles, para não mostrarem que eram desrespeitosos para com o rei, para com as autoridades, eles foram até onde a sua consciência os permitia ir. Eles apresentaram-se lá no local, podiam ter ficado em casa. Então, eles já sabiam para aquilo que iam, porque é que eles foram lá. Não. Eles foram, apresentaram-se lá. E se não se tivessem apresentado lá, que testemunho é que eles teriam dado? Não teriam dado. Então, que lição é que isto tem para nós? Nós devemos sentir-nos na liberdade de ir até onde a nossa consciência nos permite ir. Agora, quando chega o momento em que somos confrontados com exigências que vão contra os nossos princípios, aí, ups, stop, para ali. Até porque a convocatória do rei para estar naquele lugar não violava princípio nenhum, não, podiam estar presentes. Exatamente. Agora, a convocatória para se ajoelharem diante da estátua, aí já era uma coisa diferente e mudou. Uma última tipologia que eu queria destacar e que depois podemos todos ver mais em detalhe os pontos todos, é que no fim da história, até o próprio Nabucodonosor diz bendito seja o Deus de Sadraque, Mesaque e Abednego, até ele reconhece. E no fim da história, quando finalmente aparecer o libertador, também vai haver um cântico, chamado o Cântico de Moisés, para dar honras a esse mesmo libertador que surge. Ou seja, como dizia o sábio Salomão, o que aconteceu lá atrás acontecerá agora com outros personagens, mas isto, acima de todas as coisas, permite-nos estar prontos. Porque se virmos o que é que aconteceu lá atrás, e percebermos e copiarmos o comportamento daqueles que venceram, nos preparamos para vencer também no tempo em que estamos. Sem dúvida. E outros detalhes que eu queria, estamos mesmo na reta final, mencionar aqui é o seguinte. Reparem, Deus estava a trabalhar também no coração de Nabucodonosor. Não nos esqueçamos que Deus quer salvar a todos. Deus quer salvar aqueles que já fazem profissão de fé nele, obviamente, mas também quer salvar a todos, porque Jesus morreu para todos. Todos são filhos dele pela criação.
faço aqui uma distinção, todos somos criaturas de Deus, não filhos de Deus, porque a Bíblia usa a expressão filhos de Deus para aqueles que aceitaram Cristo como seu Salvador pessoal e se deixam guiar pelo seu Espírito, João 1.12 e Romanos 8.14. No entanto, o Senhor ama a todos e quer salvar a todos, e Deus estava a trabalhar para a salvação deste homem, e finalmente, pela graça de Deus e depois de tantas cacetadas que este homem teve que levar na cabeça devido ao seu orgulho, à sua obstinação, à sua resistência, este homem acaba por se converter, ao que vemos em Daniel 4. Essa é uma boa introdução para Daniel 4, e para avançarmos para Daniel 4, eu faço apenas um resumo conjunto e coletivo de Daniel 1 a 3. Em Daniel 1, nós temos um ponto que é a reforma do estilo de vida, reforma da saúde e outras situações paralelas e relacionadas. Em Daniel 2, nós temos a revelação que Deus faz a seu povo para abençoar todas as nações. Em Daniel 3, nós temos uma severa prova, temos uma perseguição religiosa e temos também uma libertação quando aparece a pessoa de Jesus. Exatamente. Ou seja, nós temos aqui um resumo do comportamento, do estilo de vida que Deus propõe ao seu povo. Qual é? Reformar a sua saúde para, por sua vez, estar pronto para receber a revelação divina, que, por sua vez, prepara para, quando vier a prova, superar e estar de pé quando Jesus aparecer. Filipe, se me permites, eu vou dizer que eu tenho a certeza que aquilo que acabaste de dizer é verdade, porque na minha própria experiência, quando eu tomei a decisão, há mais de 27 anos atrás, de tomar, adotar como meu estilo alimentar o regime vegetariano, foi a partir daí, e só a partir daí, que eu comecei a compreender a Palavra de Deus como nunca tinha compreendido. Ou seja, o Senhor me abençoou também com uma compreensão, com uma revelação fenomenal, sobretudo das profecias bíblicas. E portanto, a sequência é sempre a mesma. Nós fazemos uma opção, essa opção é queremos ser fiéis a Deus. Como resultado, o Senhor nos abençoa grandemente, mas com essa bênção depois vem a prova também. Mas na prova, o Senhor finalmente nos vem libertar, como libertou aqueles três companheiros de Daniel da fornalha ardente. Portanto, nós devemos acreditar que esta história é tipológica, como disseste. Realmente, se nós formos fiéis a Deus, fizemos a nossa parte, nós adotarmos o regime, porque reparem, com um regime que não é correto, a nossa mente está dúbia. Mas quando nós adotamos o regime correto, a nossa mente fica clara. Ao ficar clara, nós compreendemos a profundidade da revelação. Ao compreendermos a profundidade da revelação, nós podemos ser usados por Deus, como Daniel e os seus três companheiros foram, em Babilónia. Em Babilónia. E eu acredito que para nós, hoje, eu não me preocupo tanto com o estado da Igreja em geral, porque Deus pode pegar num remanescente do remanescente e fazer, reparem, só com quatro jovens, olhem aquilo que Deus fez em Babilónia. Então, Deus hoje pode pegar também quatro pessoas. Portanto, eu não estou preocupado com o estado da Igreja em geral. Eu estou preocupado com o meu estado, em primeiro lugar. Essa é a minha principal preocupação. Porque eu sei que se eu estiver bem, Deus vai me poder usar. Agora, qualquer coisa que possa sair de mim ou que eu possa fazer, eu tenho que ter sempre plena consciência, como Daniel teve, que a honra e toda a glória é para Deus. E assim o nosso eu fica lá quietinho no lugar em que ele deve estar, bem pequenininho, lançado por terra, porque nós, como dizia o apóstolo Paulo em 2 Coríntios 4, nós temos este tesouro em vasos de barro. Nós somos esses vasos de barro, mas dentro destes vasos de barro que somos nós, há um tesouro fabuloso, e esse tesouro fabuloso é o conhecimento que a revelação nos dá. Há pouco, na introdução que fez ao capítulo 4 de Daniel, nós quase que poderíamos resumir que Deus olha para Nabucodonosor, e isto é um pensamento humano este, mas quase que Deus pensa, o que não vai a bem tem que ir a mal. Exato. Porque Nabucodonosor, diante de todas estas evidências, mas ele estava... todas estas provas, relutante. Foi preciso algo tremendamente drástico. Exato. Que foi ele perder o seu juízo. Exato. Perder a sua razão. E durante 7 anos. E durante 7 anos, o que é um período... Atenção que estes 7 anos aqui são 7 anos literais. Literais. Ao contrário de outros anos proféticos, certo, que aparecem também no da mesma maneira como em Daniel eram 10 dias literais, que era o mínimo que lhes pediram, e agora os 7 anos que é... É interessante no texto, só um pormenor, Filipe. Quando em Daniel, no capítulo 10, nós lemos no versículo 2, naqueles dias eu, Daniel, prantei durante 3 semanas, no texto hebraico diz assim, 3 semanas de dias.
E a pergunta é, então, mas porquê que é necessário dizer 3 semanas de dias? Porque antes, no capítulo 9, fala também de semanas, 70 semanas, só que essas não eram 70 semanas de dias. Uhum. E agora aqui, como que para fazer o contraste, ok, nós acabámos de falar de semanas que não é semanas de dias, mas agora estas é semanas de dias. O texto hebraico dá aqui este pormenor que nos ajuda, e também Daniel 4, claramente, aqueles 7 anos são 7 anos literais, não proféticos. E até depois, para facilitar a comparação... Eu estou a dizer isto porque as testemunhas usam Daniel 4, aqueles 7 anos de Daniel 4, e consideram aquilo como sendo um período profético que iria terminar em 1914. Bom, enfim... Esse período de 3 semanas de dias até facilita depois a comparação com os 21 dias que o príncipe da Pérsia lutou contra Miguel, que era para fazermos a junção das duas coisas. Mas voltando ao capítulo 4 de Apocalipse, e avançando um bocadinho mais na história, porque já percebemos o que é que Nabucodonosor já tinha tido tempo suficiente para aprender, o que é interessante, porque Deus não fica farto de tentar salvar as pessoas. Exatamente. Nabucodonosor foi relutante, já tinha provas suficientes, mas ainda assim Deus foi tentar mais uma vez. Quando finalmente Nabucodonosor recupera o seu são juízo, ele dá um testemunho tremendo acerca daquilo que Deus fez na vida dele, não é? É verdade, e nós encontramos essas palavras mesmo no final do capítulo 4, quando ele diz estas palavras, e aliás, eu vou ler estas palavras, depois vou ler aquilo que Ellen White escreveu. Portanto, diz assim, Daniel 4, a partir do versículo 34, mas ao fim daqueles dias, eu, Nabucodonosor, aqui claramente este texto é escrito por ele, não é? Não é por Daniel, levantei os olhos ao céu, tornou-me a vir o entendimento, e eu bendiço o Altíssimo, e louvei e glorifiquei ao que vive para sempre, cujo domínio é sempre eterno, e cujo reino é de geração em geração. Todos os moradores da terra são por ele reputados em nada. Ele sabia isto por experiência própria agora também. Não era só um conhecimento intelectual, era conhecimento na pele, porque ele sentiu isso na pele naqueles 7 anos em que esteve louco. E segundo a sua vontade, ele opera com o exército do céu e os moradores da terra. Não há quem lhe possa deter a mão, nem lhe possa dizer que fazes. Tão logo me tornou a vir o entendimento, também para a dignidade do meu reino, tornou-me a vir a minha majestade e o meu resplendor. Ou seja, Deus até o restabeleceu nas suas funções de monarca de Babilónia. Buscaram os meus conselheiros e os meus grandes, foi restabelecido no meu reino e a mim se me ajuntou a extraordinária grandeza. Agora, pois, eu, Nabucodonosor, louvo, exalto e glorifico ao Rei do Céu, porque todas as suas obras são verdadeiras e os seus caminhos justos, e pode humilhar aos que andam na soberba. Ele está a falar dele próprio. Oh, pastor, que grande contraste com o discurso anterior de Nabucodonosor. Esta é a grande Babilónia que eu construí, que eu fiz, e agora a dar bênçãos a Deus. Eu não evito fazer uma pergunta que alguns até consideram meio provocatória, até. Nabucodonosor era o chefe da Babilónia, era o rei da Babilónia. E nós hoje temos uma Babilónia enorme, que é uma confusão religiosa, cultural, social, essencialmente religiosa, não é? Uhum. Mas depois tem as suas ramificações em todos os ramos da sociedade. Como Babilónia no passado tinha. Como no passado. Ou seja, de acordo com o capítulo 4 de Daniel, há esperança até para quem lidera a Babilónia hoje. Claro que é. Claro. Deus pode salvar toda a gente, até quem está à frente da Babilónia. Eu uma vez fiz uma afirmação numa igreja que qualquer Papa, por exemplo, que é o líder da atual Babilónia, pode salvar. E houve um irmão que ficou muito ofendido. Eu disse, não, irmão, à luz daquilo que aconteceu com Nabucodonosor, nós devemos pelo menos admitir essa hipótese. Quer dizer, nós não sabemos, o juiz é reservado para Deus. Uma coisa nós sabemos, Nabucodonosor salvou-se. E o texto aqui de Ellen White não deixa margem para dúvidas em Profetas e Reis. Isto vem na lição da quarta 11 de Abril. Diz assim, o outrora, ou seja, é passado, orgulhoso rei, tinha-se tornado num humilde filho de Deus. O governante tirânico e opressor tornara-se num rei sábio e cheio de compaixão. Aquele que tinha desafiado o Deus do céu e blasfemado dele, que era o caso de Nabucodonosor, reconhecia agora o poder do Altíssimo e procurou fervorosamente promover o temor de Jeová e a felicidade dos seus súbditos. Sob a repreensão daquele que é Rei dos Reis e Senhor dos Senhores, Nabucodonosor tinha afinal aprendido a lição que todos os reis precisam de aprender, que a verdadeira grandeza consiste na verdadeira bondade. Reconheceu Jeová como Deus vivo, dizendo, por isso eu, Nabucodonosor, louvo, honro e dou glórias ao Rei do Céu. Tudo o que ele faz está certo e são justos os seus caminhos, sim, ele pode humilhar os orgulhosos. Portanto, Ellen White garante-nos, aliás, o texto bíblico já nos deixava antever isso mesmo, mas ela garante que Nabucodonosor se salvou. Então, se o chefe máximo de Babilónia do passado se salvou, porquê que um chefe máximo de Babilónia hoje não se pode salvar?
Faço até uma pergunta para a nossa reflexão, de acordo agora, com... Agora, uma coisa é certa, desculpa interromper, Filipe. Uma coisa é certa, o chefe de Babilónia hoje só se pode salvar na condição de seguir o mesmo percurso de humilhação que Nabucodonosor serviu. Não há outro caminho. Tendo em conta tudo o que nós já falámos hoje nestes comentários a esta lição, e tendo em conta todas estas histórias, podemos refletir seriamente que há muito judeu que dobra os joelhos diante de uma estátua, mas há muito babilónico que pode ser um sério candidato ao reino dos céus. Portanto, Deus não faz acepção de pessoas, nem escolhe pessoas para a salvação em função da sua crença religiosa. Tocaste num ponto essencial. Ellen White, no final do capítulo 12 do livro Eventos Finais, ela diz que haverá uma grande transferência, ou seja, muitos dentro da igreja sairão, mas os seus lugares serão ocupados por pessoas que entrarão dentro da igreja. E repara, nós aqui em Daniel 3 vimos muitos do povo de Deus abdicarem, estavam lá no meio daquela multidão e curvando-se diante da estátua. E atenção, a razão pela qual os três companheiros de Daniel não quiseram inclinar-se diante da estátua não foi só por um respeito pelo segundo mandamento. Foi, se não há dúvidas. O segundo mandamento diz, não te encurvarás a imagem de escultura. Isso seguramente estava na mente deles. Mas não foi só esse o motivo pelo qual eles não se inclinaram. É que eles sabiam qual era o sonho que Deus tinha dado ao rei. E nesse sonho, esse sonho dessa estátua, que era uma estátua heterogénea, era a visão da história que Deus tinha dado. Que havia, a cabeça era a Babilónia, mas depois se iriam seguir outros reinos a Babilónia. Quando Nabucodonosor manda fazer uma estátua toda em ouro, qual era a mensagem que ele queria fazer passar? Não. Babilónia não vai ser destruída, não vai passar a outros povos. Não. Babilónia vai durar do princípio ao fim da história. Ou seja, Deus diz isto, mas eu digo isto. Mas eu digo isto, exatamente. Esse é sempre o espírito de Babilónia, o espírito do anticristo. É ir contra, por exemplo, é anticristo, é contra Cristo. Então, reparem, os três companheiros de Daniel não se inclinaram diante daquela estátua, porque se o fizessem, estavam a aceitar a visão da história de Nabucodonosor, não a visão da história de Deus. E isso eles não queriam fazer. Uhum. Portanto, isto é uma lição para nós também. Nós devemos inclinar-nos perante a visão da história que Deus dá, não aquela que nós queremos construir à nossa maneira. Uhum. Oh, pastor, depois de tudo isto que nós dissemos, quase que se dispensam comentários sobre o capítulo 6. Porque vai repetir a fidelidade, a firmeza de princípio, o caráter moral elevado que Daniel tinha, mas há algo diferente que não podemos deixar de destacar. É que no capítulo 6 já não estamos no tempo da Babilónia. E como não estamos no tempo da Babilónia, e Daniel continua com o mesmo comportamento que tinha no tempo da Babilónia, nós podemos perceber que os servos de Deus não estão sujeitos às circunstâncias. Os seus princípios morais que regem e regulam o seu comportamento mantêm-se, são transversais a todas as circunstâncias. Neste tempo, com outro domínio imperial, por alguma razão, Daniel continuou a ser escolhido como ministro, como assistente e como ajudante do monarca que estava ali. Ou seja, ele era reconhecido por essas mesmas qualidades que ele tinha. E às vezes nós podemos pensar que há certas circunstâncias que nos permitem fraquejar ou ser um bocadinho mais transigente, porque alguém está a ver, porque alguém vai comentar. Nós não vemos esse comportamento em Daniel. Ele continuou sempre da mesma maneira, independentemente de quem era o império, quem era o monarca, fosse quem fosse, e recolhia por isso. Aliás, Ellen White diz que o general, o capítulo 6 de Daniel é no tempo do rei Dario, uhum, mas ele foi sucedido pelo general Ciro, que tinha sido o conquistador de Babilónia no ano 539. E a irmã White é muito clara ao dizer que Ciro assistiu muito atentamente a esta prova de Daniel no capítulo 6 e isso impressionou o seu coração para alguma facilidade que ele depois concedeu aos judeus posteriormente. Ou seja, Daniel estava a fazer aquilo que no Novo Testamento a Igreja de Deus é aconselhada a fazer, ou seja, ser um espetáculo para o mundo. Ou seja, o mundo olhava para Daniel, no caso Ciro, mas certamente todos os outros ali à volta, e viam que ele era diferente e o admiravam porque ele era diferente. Filipe, o comportamento, o exemplo de Daniel, para mim fascina completamente. Ver que este homem não é um homem que se deixa guiar pelas circunstâncias.
é um homem cuja atitude, cujos comportamentos se mantêm sempre iguaizinhos, sempre íntegros. E eu estou convencido que aquilo que foi relatado no final do capítulo 5, quando Daniel descreve aquela escritura na parede, isso vai chegar ao conhecimento do futuro monarca. Ele diz, então se este homem, que estava a trabalhar para o Império de Babilónia, prevê a queda de Babilónia, eu tenho que recuperar este homem. Esta é uma leitura minha, muito pessoal, mas eu acredito que este conhecimento chegou aos ouvidos, seguramente, do novo monarca. E por isso, Daniel foi aproveitado. Babilónia caiu completamente, mas Daniel permaneceu. Para terminar, nós podemos ver que a fidelidade a Deus compensa. Compensa no tempo de Daniel e compensa agora. Babilónia vai cair, mas os Daniéis de hoje vão se manter. Israel vai se manter. Amém. O Israel tipológico vai se manter. Exatamente. Para um estudo mais aprofundado do livro Daniel, poderemos recomendar este livro de Mervyn Maxwell, que é Uma Nova Era Segundo as Profecias Daniel. Portanto, a nova era não se vai instalar segundo a vontade de qualquer homem, vai se instalar conforme aquilo que Deus disse e será, sem dúvida nenhuma, um bom recurso para estudar versículo a versículo, ponto a ponto, o livro de Daniel. Pastor, muito obrigado por mais esta vez. Voltamos na próxima semana, se Deus quiser, e talvez possamos terminar com uma última oração. Muito obrigado, querido Pai, pela tua revelação. Que tu nos ajudes, Senhor, a sermos os Daniéis dos dias de hoje. Que nós, Senhor, pela Tua graça e pelo Teu poder, possamos manifestar uma total e incondicional fidelidade a Ti e aos Teus princípios. Ajuda-nos, Senhor, para que através da nossa fidelidade, Tu nos possas usar da mesma forma e com o mesmo poder que usaste a Daniel, para que nós possamos ser testemunhas junto da Babilónia na qual nós vivemos hoje também. Nós vivemos hoje numa Babilónia não literal, mas uma Babilónia simbólica, espiritual. Ajuda-nos, Senhor, a ser esse remanescente fiel, como Daniel e os seus três companheiros foram, para que assim possamos ser canais nas tuas mãos para impactar, inclusivamente, o próprio rei de Babilónia. Tudo isto nós te pedimos e pela fé te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Voltamos na próxima semana. Até mais.